Hey, hello everybody! Eu sou o Adir Ferreira. E hoje vamos aprender como dizer quem será que, onde será que, como será que, quando será que, e é uma fórmula super simples. Você tem todos esses recadinhos que você está acostumado a ver, o e-book fluente para sempre, os grupos do WhatsApp, Telegram, Instagram, tudo na descrição do vídeo. E a gente já começa com esse hackzinho aqui, ó. Quando você quiser dizer quem será que, Onde será que? Etc. Você vai sempre começar a frase com I wonder. Por isso que eu coloquei a Wonder Woman ali, a Mulher Maravilha. Então nós temos a primeira frase. I wonder who did this. Que em português a gente vai traduzir: Quem será que fez isso? Em inglês não é uma interrogação. Em português é interrogação. I wonder where my books are. Onde será que estão meus livros? I wonder how they got into the house. Como será que eles entraram na casa? I wonder when they'll arrive. Quando será que eles vão chegar? I wonder what she's thinking. O que será que ela está pensando? I wonder why Tony was so upset. Por que será que o Tony estava tão bravo? Então, o truquezinho é sempre começa a frase com I wonder e não é uma interrogação. Agora, aqui, para você dizer, será que. Você vai dizer, I wonder if. Nós temos quatro frases de exemplo. I wonder if it's gonna rain tomorrow. Será que vai chover amanhã? Novamente, com wonder não é interrogação em inglês, mas é em português. I wonder if she'll be able to come to the party. Será que ela vai conseguir vir à festa? I wonder if they have any vegetarian options on the menu. Será que eles têm alguma opção vegetariana no menu, no cardápio? E o nosso último exemplo, I wonder if he's ever been to Europe before. Será que ele já esteve na Europa antes? Então, revisando, comece sempre com I wonder. I wonder who, I wonder where, I wonder how, I wonder when, I wonder what, I wonder why. E para você dizer, será que, I wonder if, mais a frase. Lembrando que não é interrogação em inglês, é interrogação somente em português. Um vídeo bem rapidinho e direto, e nos vemos em breve. See you next time!